vi, mas não tinha vindo encartado. Bom, gente, nós estamos aqui hoje para a gente apresentar para a sociedade, para as pessoas, o nosso plano de governo, que tem um grande diferencial. Foi construído pelo maior especialista de todos. Sabe quem é? O povo. O povo é que nos ajudou a construir o nosso plano de governo. Vocês acompanharam o plano de governo participativo denominado Marília que Cuida. Foi em todas as regiões da cidade, nós nos reunimos com as pessoas de todas as regiões da cidade, distrito, zona sul, norte, leste, oeste e centro, para ouvir as demandas das pessoas, moradores dessas regiões. Nos reunimos depois com segmentos, saúde, educação, social, esporte, lazer, cultura. Depois nos reunimos com a sociedade civil organizada, ONGs, sindicatos, associações, ouvimos todos. Né? Demos as nossas sugestões, né, Rogério, do que a gente gostaria. E está aqui. Está aqui o melhor plano de governo para a nossa cidade de Marília, para a gente realizar, se Deus quiser, e se assim o povo desejar, no dia 6 de outubro, para a gente executar o melhor governo da história de Marília. Eu estou muito empolgado, estou muito feliz. Esse é um plano que teve a participação direta da população. Para mim foi muito importante, eu aprendi muita coisa, eu ouvi muita coisa nova, porque nasceu das pessoas, né? Desde a Dona Maria, o Sr. João, que tinha um probleminha ali localizado no bairro, que pôde falar com a gente. Ouvimos as pessoas, por exemplo, os deficientes, a Devimares, tanto os visuais quanto os surdos, os de mobilidade reduzida, as mães de autistas, de alunos excepcionais. Então, estou muito feliz, estou muito empolgado. A gente vai apresentar esse plano agora para todos vocês. É claro que ficou bem extenso, bem completo e, o mais importante, factível. Factível. Tudo aqui é possível ser realizado. Nós estamos cansados de falsas promessas. Vocês são testemunhas disso. Então, a gente vai fazer uma coisa que é possível de acontecer. Então, obrigado vocês terem vindo aqui prestigiar o nosso plano de governo. Amanhã começamos oficialmente a nossa campanha, inauguramos a nossa campanha na rua num sábado, numa carreata, onde a gente vai apresentar o nosso time com todos os candidatos a vereador. Eu estou impressionado com o abandono da cidade em todas as áreas. Em todas as áreas. Vocês têm, a gente tem prefeitos, posso tomar por base, me julgo e faço uma avaliação, que fui muito bem na educação, fiz bastante na saúde, fiz bastante coisa na habitação, no desfavelamento, no social. E às vezes não consegui fazer alguma coisa na zeladoria, ficou faltando alguma coisa. Sempre você tem prefeitos que tem um lado positivo e algum lado que você não conseguiu fazer. Esse prefeito deixou tudo uma catástrofe. Esse é o sentimento das pessoas. A saúde está ruim, a educação está ruim, o social está ruim, está faltando tudo, as pessoas não são cuidadas, as pessoas não são acolhidas, as pessoas estão abandonadas. Essa é a realidade. Por isso, o lema da nossa campanha é Marília que Cuida, e vai ser um programa e vai ser no governo, um governo que cuida. Eu decidi ser candidato porque é uma situação difícil e vai exigir muita experiência, um candidato preparado, que tenha boa relação, que tenha experiência, que se relacione com o governador, com os deputados, com o deputado federal, com a Assembleia, com a Câmara Federal. Por isso que eu decidi ser candidato. Talvez se o cenário fosse de uma prefeitura organizada, com as coisas fáceis, não sei se assumiria essa missão. Eu vim aqui por amor à cidade, por acreditar que faço mais, temos condições de fazer mais com esse time que nós estamos montando, e vamos à luta, todos juntos, reerguer a nossa cidade, reconstruir a nossa cidade, fazer da nossa cidade uma cidade que devolva pra gente o orgulho de ser marilense. Olha, é impressionante que você tem problemas em todas as áreas. Mas o que mais sente, na minha opinião, é a dor de você não ser atendido na saúde. Esse é o mais grave, na minha opinião. Né? Você é um exame, uma demora de um atendimento para uma cirurgia, para um procedimento, um posto de saúde que não acolhe os seus pacientes. E também a falta de atenção às nossas crianças, com alimento ruim nas escolas, falta de material. Isso me chamou bastante atenção. Eu tenho uma pesquisa que foi publicada pela Paraná Pesquisa, que foi que a gente teve informação recentemente, há um mês mais ou menos, acho que foi isso, 15 dias que saiu essa pesquisa, que
que me deixa muito feliz de saber que a população está convencida que não quer mais aventureiro, não quer experiência de pessoas que não estão preparadas, quer alguém que possa caminhar com passos seguros. Eu recebi com muita humildade esses números e vou caminhar trabalhando da mesma forma. Vinícius, se eleito, qual o primeiro passo, a área que você quer mais dar enfoque? A saúde a gente precisa acolher rapidamente, suspender esses radares que estão enfiando a mão no bolso do trabalhador de forma injusta, rever muita coisa. A gente vai lançar algumas coisas emergenciais rapidamente, então a saúde recupera rápida, ações na educação para devolver a qualidade para as crianças. A gente tem um plano emergencial rápido de ações no primeiro trimestre. Acessível, sem políticas públicas de apoio ao emprego, estarão contemplados e nós vamos fortalecer a secretaria que nós cuidamos, que é para tratar das pessoas com deficiência física. Uma salva de palmas a todos vocês, nossos irmãos. As últimas reformas fomos nós que fizemos, do Mineirão e do Pedro Sola. Depois todos abandonados. O Centro Olímpico Marinense, para revelar talentos, porque a nossa cidade tem muitos talentos. Quase todas as cidades do Porto de Marinha têm Centro Olímpico. E nós vamos ter. E nós vamos também fazer parceria no plano de governo com ninguém. O ninguém tem um trabalho fantástico com beisebol e softball. Três garotos de Marília, da periferia, estão indo para os Estados Unidos. Promoções de peças teatrais do teatro que a gente reformou.
entendo escorregador, não entendo gira-gira. Eu estou familiarizado com isso, eu tenho dois filhos da primeira infância e a gente vai aos finais de semana procurando levar os nossos filhos para esses espaços. Nós vamos fazer os espaços para a família, que é o quarto da família, para que seja de uso múltiplo. E nós desenhamos os melhores arquitetos uma ideia de como é que vai ser. É um vídeo que está pronto. Agora pode passar, vê se vocês vão gostar. Vocês percebem que tem uma pista de caminhada moderna, bonita, juntamente com quadras, espaços de playground para que as crianças possam ficar, pistinha de bicicleta para você passear com seu filho, andar na cadeirinha, patinete, skate. Múltiplo uso também, é um equipamento completo, com todos os equipamentos para a gente levar a nossa família. E nós vamos recuperar a Represa Cascata, fazer um parque, um entorno bonito, para a gente ter também um espaço para nós marinenses. Nós vamos ajeitar o bosque. Eu me lembro que tinha um restaurante Cabana, vocês se lembram disso? Ficou muito mais velho que vocês. Tinha um restaurante Cabana, tinha um pedalinho. Nós vamos fazer o maior parque linear do interior de São Paulo. E eu participei do Parque Bruno Covas em São Paulo. Nós vamos aproveitar as nossas ferrovias, as margens das ferrovias, para fazer a ciclovia e juntamente um parque no seu trajeto de Laço a Padre Nóbrega, interligando as duas pontas da cidade. E foi inspirado. Eu fui pesquisar e sentei com engenheiros e arquitetos num projeto de Nova York, que tinha também uma ferrovia abandonada dentro da cidade. Vocês podem assumir um compromisso em meu nome, que nós vamos suspender esses radares que estão enfiando a mão no bolso do povo marinho. No primeiro dia do nosso governo, aonde o povo está trabalhando, aonde o povo mora. Então nós vamos tratar esse pessoal com autoridade que o povo deu ao prefeito. Com autoridade para que eles resolvam esses problemas, sob pena da gente romper a concessão deles e fazer uma nova. A rodoviária também, se chegar alguém aqui em Marília, a gente tem que pedir desculpas da situação que encontra a rodoviária. Não sei se vocês têm visto lá. Banheiro sujo, sem papel. O esgoto. Nós temos um problema. Essa concessão que fizeram, se for possível, nós vamos reavê-la. Porque deram um dar. Não fizeram a concessão, deram. A preços camaradas. Em desvantagem à população. Quando deveria ser em vantagem à população. Os investimentos da concessionária são pequenos. O nosso era 2 bi, esse deu por 400 milhões. 80% a menos. Projeto Urimi no Bosque, retomar o projeto do Urimi, levar as crianças lá para conhecer o bosque. E a gente sabe que o castramóvel é importante para o controle populacional dos animais de rua. Então, gente, o que nós temos que fazer? Pôr para funcionar o castramóvel. Explorar melhor a história dos dinossauros aqui da nossa cidade. Aquele vale da Via Expressa, ele chama Vale do Dinossauro. Ao lado do Centro Municipal Administrativo, nós vamos fazer a FATEC, ETEC, Instituto Federal de Tecnologia e o nosso Parque Tecnológico, o Centro de Inovação. Então nós vamos usar tecnologia para fazer a farmácia central, e a gente debateu muito isso com o pessoal da saúde. Eu quero agradecer muito cada um que nos ajudou a construir esse plano de governo. Nós temos portas abertas no governo do estado, em Brasília, com os ministros, com os secretários, com o governador. Nós já conseguimos para a cidade de Marília, em conversas com os nossos colegas deputados, dos quais eu trabalho há quase 15 anos, quase 70 milhões de reais para o ano que vem, para a gente implementar muitos projetos importantes. E é por isso que a gente deu para vocês esse plano de governo escrito, porque ele é factível e viável. Amanhã,
meia-noite, todos os nossos candidatos, eu, o Rogerinho, estaremos autorizados pela legislação eleitoral a pedir votos.